Pessoal, nós ainda estamos sem energia. Nós acabamos de chegar da missa, da Santa Missa. E meu esposo tá indo acender a fogueira. E a energia ainda não voltou. Mas tem que ficar mais pra baixo esse negócio, não? Não, mano, tô vendo de baixo em cima. O que ele tá falando, meu Deus? Fazendo uma fogueirinha, né? É. Já é quase 8. Acendemos, pessoal, a fogueira. Aí, pessoal, ó, o povo já tá acendendo as fogueiras. Viva São João! A sua não acendeu não, Paulinho? Vai daqui, vai queimar rápido. Só fazer uma fogueira, rapaz. Ó, pessoal. Fogueirão, hein? Uhum. É, pessoal. Fica ali para o pessoal te ver. Oi, pessoal. O João tá aqui já com as chuvinhas dele. Eu não entreguei ele tudo, pessoal, senão ele acaba perdendo aí no escuro. O Spike tá para morrer de medo dos fogos. A Flávia tá aqui. Dá oi, filha, pro pessoal. E agora nós vamos soltar ó, os foguetes coloridos, a chuvinha. Hã? Ai, João, você não é o fogueirão? Celular teu tá pegando fogo. Não, põe fogo aí. Sai da Olha eu aqui. Ainda tá bom. Oi, tá bom? Sai de baixo, fogo. Onde que eu vou colocar? E aí, gente, nós segue aqui firme. Não é na mão, tá? Tá sem energia, mas nós tá aqui com a fogueira acesa. Só não consegui colocar a mesa lá do jeito que eu tinha planejado, né? Porque tá escuro. Mas é assim mesmo, né, pessoal? Pera. Ó. Vai lá, amanhã. Segura, São João! Solta, eu vou ver isso aqui, ó. Mais um. É, Paulinho. Agora, pessoal, vou soltar essa daqui, ó. Isso eu gosto de falar. Tá bonito. Solta aí. É pra cima, João. Você vira lá pro lado. Oi, João, aí. Pra cima. Viva São João. Sai, solta o seu, filho.
Você lembra, meu essa lousa que ia estar usando pra você comida? Vai ver, você não... Ué, João, o foguetinho seu tá... Não acabou, não? Ué, João, você vai pôr dentro de casa? Ih, mirou lá na casa do Zanete. Misericórdia. Pra cima, menino. 4 reais queimado. Ué, não vai acabar mais não. Ai, a moto, João, sai da estrada. Eu terminei de organizar aqui a mesa. Faltou colocar aqui a canjica, porque faltou energia, né? E a canjica não terminei de temperar a canjica, ó. Doce. Eu estou aqui passando o São João aqui no norte de Minas. Oi, galerinha! Oi, galerinha. Estamos aqui passando o São João aqui no norte de Minas. Fala! Estamos no casa de Minas. Ei! Você tá na... gostando? Tá gostando? Aham. Agora, então vamos jogar mais de novo. Vamos jogar mais. Fala tchau, um beijo. Tá, um beijo. Deixa seu like. Fala. Deixa seu like no Bora pro vídeo. Ficou uma delícia. Eu terminei de arrumar agora. Olha, aí pra tu arrumação do almoço, que eu ia fazer pra... Eu vou lá em casa. Experimenta. Ô, Leandro, eu só não vou descer agora que eu vou pôr uma... Ó, gente, o frango tá voltando às asas. Ficou bem temperado. Bem gostoso. Espera aí, deixa eu pôr no prato primeiro. Ó, gente. Algumas cabinhas. Posso? Tá? Tá filmando mesmo, gente? Ó. Cara de assado, Nossa, tira uma foto. Tirou? Ei. Pai. Pode tá todo morrer de fome, não come. Que é isso? A pele do porco, do frango. O quê?
Nós estamos aqui, pessoal, ó, no assado de frango. Faltou o pernil, dessa vez não teve, né, meu bem? E ficou assim, ó. Já! Tá filmando. Faz igual a tia Leandra. Tá, João. Vai, troca, pipoca. Ué, não, tá jogando de nós. Ela tá segurando o cabelo. Olha o carro aí, gente. A mãe tá arrumando já de cera. É que hoje eu já comi. Gente, nós estamos aqui nos preparativos ainda das guloseimas. Sem luz, né? É. Heloísa, Maria Laura, o João, Flavinha, Carla, veio passar o São João com nós, Leandra. Oi, gente. Ficamos sem energia. A energia só voltou agora há pouco. Aí estamos terminando os preparativos. Calda de mandioca. O leite para fazer o chá de milho, chá de né? É o chá. Carla tá fazendo a maçã do amor. Tá dançando. Ah, é tão gostoso. Mostrei, Leandra, as cremosidades do seu caldo. Aqui, ó, você vê. Para, olha lá. Leandra, bem esse cremoso. recheado também de carne, tá? Para, Bem gostoso. Não ficou bem líquido, porque o bendito do copo do liquidificador não quis funcionar. Aí ficou assim, vai ser uma delícia. Muito gostoso. Assim, um pouquinho. Pegou um pouquinho de leite. Não era, mãe? Eu não tô vendo. Agora, gente, nós vamos passar aqui na fogueira de Maria, minha cunhada. Ó. Olha, que bonito. Pera aí, filha, deixa eu...
Pera. É porque soltar a porta. Olha essa daqui, ó, só tem uma dessa. Só tem uma dessa só. Matheus, Você apanhava naquele tempo, não? O Leandro fala assim, mas ele não apanhava, não? No tempo dele ele apanhava, não? Falar nisso, quando é que é o novo cartório? E vou deixar o frango dela cair no refrigerante. É, ué. Agora raça milho. Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, dando continuidade ao vídeo que eu comecei a gravar ontem do nosso São João aqui na roça. Vocês podem ver lá, ó, no fundo a fogueira já tá lá só as brasas. E nós vamos aproveitar para assar um milho, assar um espeto de carne. Eu já visitei aqui a fogueira dos meus vizinhos, comendo biscoito. Gravei para vocês que eu acabei esquecendo o celular aqui em casa. E também tem muita música, sabe? Música, o pessoal aqui tá bem animado. E aí as músicas da direito autoral, né? Mas, gente, o São João aqui tá bem gostoso, bem divertido mesmo, em família, entre amigos, vizinhos. A gente mora um perto do outro. E eu vou gravar mais um pouquinho para vocês aqui hoje, né? Do outro dia aqui seguinte.
Hoje é dia 24, né? Eu comecei a gravar ontem, dia 23. E também, pessoal, mês de junho, essa data é muito festejada aqui na nossa região, no norte de Minas. É a data do ano mais festejada. Mais do que, talvez, Natal e Ano Novo. Os festejos... É a época que o pessoal mais festeja aqui no norte de Minas, aqui onde a gente mora, é o São João. E também, pessoal, dia 22, que foi anteontem, eu e meu esposo, a gente completamos 12 anos de casados. Então, mês de junho é o mês nosso, né? Então, já emenda tudo e aí fica tudo bom. E agora nós vamos assar ali um milho, vamos assar uma carninha. Coloquei o frango ali para esquentar. E o pessoal passou aqui em casa, tomaram café, comeram aí do pé de moleque, do bolo de milho. Eu não gravei para vocês porque a gente fica meio com vergonha, né? A pessoa chega na casa, a gente tá com o celular ali gravando, mas é assim, gente, aqui, ó, na roça. Um vai visitando a fogueira do outro. Pena que eu não gravei para vocês. Eu visitei aqui a fogueira dos meus vizinhos, foi muito legal. E vamos gravar mais um pouco aí do nosso dia. Viva São João! E pessoal, já peguei o milho aqui, ó, vou assar e vou preparar ali uma carne que já tá temperada. Vou colocar no espeto, a gente vai colocar lá na brasa. Ó, gente, aqui ainda tem, o pessoal passou, tomou café e eu esqueci de mostrar pra vocês aqui, ó, a canjica. Já tá precisando de esquentar. Os doces também o pessoal gostou muito. E ali tem biscoito. O quê? Aí, gente, foi uma pena que eu não mostrei pra vocês o pessoal aqui em casa. Pessoal, nós acabamos de colocar o espeto de carne, mas tá uma quentura. Que Deus me livre de tanta quentura. Nós vamos deixar aqui assando e fica aqui, ó, na frente da casa. Muita quentura. A fogueira nossa fica na estrada e o sol lá bate. Nossa, muito quente, ó. Bom, gente, eu acabei assando os 2 frangos. Primeiro eu assei um, aí meu esposo falou, não, assa o outro, porque vai que chega aí algum irmão seu, né? Um irmão, né? Que 2 irmãos meus não está aí, só tem um. Eu chega alguém, né? Eu tinha convidado a minha irmã, a madrinha do João. Chamei minha sobrinha, mas aí ninguém apareceu. Eu acabei assando outro frango, mas no dia de São João é muita fartura. Todo mundo assa alguma coisa na casa, tem churrasco. Então é uma data aí muito cheia de fartura, né? Todos fazem alguma coisa na casa. Só que eu queria mesmo era uma carninha assim, ó, assada na brasa, né? Eu resolvi assar esse espeto. Para vocês terem uma ideia, pessoal, no dia, né, teve o aniversário do meu cunhado, o João, que é o irmão do meu esposo. Ele faz aniversário no dia de São João, então foi tanta comilança, tanta festança que foi muita fartura, gente. E aí foi o nosso almoço, meu esposo assou aí uma linguiça, eu fiz um arrozinho aí com um arroz branco com milho. E nesse momento aí que a gente estava almoçando, a gente foi convidada, né, para o aniversário do meu cunhado lá. Então, gente, foi um São João aí, foi só festança, foi maravilhoso. Só agora, no ano que vem, para ter mais assim, de novo. Foi uma bênção. Só tenho que agradecer a Deus por mais um ano aí reunido em família, mais um São João na roça. Foi ótimo, pessoal.
É cerveja, é por conta de carne. É cerveja depois é por conta de vinho. Não repara não, comadre. É só uma vez no ano que a gente vem e tem que aproveitar. Foi a Meladinha que mandou falar. E São João tá aqui fortalecendo a nossa palavra. Um brinde aqui. Um brinde? E daqui a pouco o forró da Cartariazinha. Qual que é? Qual que foi? Deu milibolo. Você não falou. Eu não sei como é que isso funciona. E essa motalhada subiu? Não sei como é que essa motalhada parou todo. Convidou sou eu. Você não vai. Ó. Você não dança? Ué, mas peraí. Faz de conta, você não dança. Você não dança, você canta. E eu rodei. Eu já vou, não vou dançar. Eu já tô ficando. Não, eu vou dançar. Olha que eu saí da fazenda, do rio, podia tudo tocar. Você correu? Hã? Olha eu de novo. E nós segue firme ainda na noite de Natal. Segue firme aqui, noite de São João. Pós-fogueira. O flash tem que ficar ligado. Milho assado. Faltando o que sobrou de ontem. É, sobrando o que soltou de ontem, né, Matheus? Eu falando aqui pro povo, né? Nós tá curtindo o restante da fogueira. Vanete, minha cunhada, Flavinha, o João, minha sogra. E nós tá aqui, ó. Curtindo o resto da fogueira, gente, assando milho. Fica. Pessoal, nosso São João nós vamos terminar assim, ó, esquentando aqui frango, a carne assada que a gente nós assamos, ó, vamos esquentar aqui no forno e vamos finalizar aqui a nossa noite de São João na roça e agradecer a Deus por mais um ano, né, comemorando aí em família. Vou colocar aqui num prato numa forma para esquentar e para nós jantar, pessoal. E agora só no ano que vem mais São João na roça, né? Então, pessoal, nós estamos aqui, ó, encerrando a nossa noite de São João aqui na roça. Eu e as crianças, o marido tá lá dentro esquentando ali o arroz, a janta. Mostrei para vocês aí, a gente vai comer aí um franguinho assado. Terminar o nosso São João aqui na roça, em paz. A gente só tem que agradecer a Deus por essa bênção, né? A gente está em família, por a gente estar em família, né? Mais um ano aí participando. São João é bem animado, é bem comemorado mesmo.
Eu gravei pra vocês aí desde o dia 22, que já começou os festejos juninos aqui, né? Que foi a levantada do mastro. Eu e meu esposo também, dia 22, comemoramos aí 12 anos de casado. Mostrei pra vocês também o nosso restinho de noite aqui, 24 de junho, né? Encerrando aí as festas juninas, os festejos. A gente assou um milho, minha cunhada tava aqui. Então foi uma benção. Somente agora no ano que vem para nós estar em família aí soltando traque, chuvinha, né? Estrala salão. Aí, gente, fala assim não, João. Fala assim não. E aí, pessoal, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado, né? De acompanhar conosco aí, de participar do nosso São João aqui na roça. Foi maravilhoso, não foi, João? Foi. O que você tem que falar pro povo aí, João? Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Conta pro povo aí o que você fez. Você gostou? Gostei. Soltou muito traque? Soltei. Muita chuvinha? Sim. Muita coisa, não foi? Foi. Queimou muito dinheiro? Sim. E você, Flávia? Flavinha ainda tem um monte. Flavinha, pessoal, ainda tem muito ainda. Então, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar conosco aqui o nosso tradicional São João na roça. Um abraço, fique com Deus. Que Deus abençoe cada um de vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, pessoal. Tchau. Tchau, pessoal. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.